Validade dos passaportes brasileiros foi ampliada de 5 para 10 anos. Veja também, comércio varejista vendeu mais em outubro. E ainda nesta edição do NBR Notícias. Novo estaleiro no estado do Rio de Janeiro vai construir 5 submarinos. O investimento é de 28 bilhões de reais e deve gerar mais de 40 mil empregos. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Nos 10 anos do programa Cultura Viva, comemorados nesta semana, grupos de várias regiões do país vieram a Brasília para mostrar seu trabalho. O programa, que este ano virou lei, já investiu quase 550 milhões de reais em projetos culturais desde 2004. Cacau Arco Verde veio de Pernambuco para participar em Brasília da Semana Cultura Viva. Uma série de eventos com palestras, oficinas, além de várias apresentações culturais. O encontro é para comemorar os 10 anos do programa Cultura Viva, que apoia as apresentações do Grupo de Cacau, a Orquestra Sertão. A gente trabalha fazendo mapeamentos culturais, gravando em CDs e fazendo uns festivais e formação, né? Palestras, oficinas. O programa Cultura Viva foi criado em 2004 para incentivar a diversidade e ampliar o acesso da população à cultura regional. Em 10 anos do programa, foram investidos quase 550 milhões de reais. Os beneficiados estão organizados nas redes de pontos de cultura, espaços criados para apoiar o trabalho dos grupos que recebem o apoio do programa. Para a ministra interina da Cultura, Ana Cristina Wanzeler, o projeto fez diferença para as manifestações regionais, que eram tradicionalmente excluídas. Nós estamos comemorando agora a evolução para que isso seja fortalecido através da normatização disso, que vai refletir nos estados e nos territórios. O grupo de dança Paixão Cigana, de Shirlene Silva, também foi beneficiado pelo programa. A artista conta que, com o apoio, é possível divulgar cada vez mais o trabalho do grupo e a cultura do povo cigano. Esse programa nos ajudou, sim, porque antes a gente fazia apresentações, era mais no nosso acampamento, para não perder a tradição. E agora a gente faz, as pessoas gostam e vê que a cultura, que é realmente isso, que é a nossa cultura, que é a dança, e é uma forma da sociedade conhecer a nossa cultura. Neste ano, com a Lei 13.018, o programa virou a Política Nacional de Cultura Viva, fortalecendo ainda mais as ações já existentes e com a meta de estar presente em todos os municípios do país. 40 milhões de reais vão ser investidos no programa Brasil de Todas as Telas. Os recursos são do Fundo Setorial do Audiovisual e vão ser usados na produção de 22 longas-metragens e de 86 projetos de filmes e séries para a TV. Os projetos do Rio de Janeiro, São Paulo, Rio Grande do Sul, Goiás, Bahia, Ceará e Distrito Federal foram selecionados por chamada pública. A lista com os vencedores está na página da Ancine na internet. A validade dos passaportes brasileiros foi ampliada de 5 para 10 anos. A regra vale para documentos comuns, oficiais e diplomáticos e para as carteiras de matrícula consular que ainda vão ser emitidos. Quem tem um passaporte comum antigo, que é o verde, pode continuar usando o documento até a data do vencimento, que não vai ser alterada. E quem quiser solicitar o novo, não precisa esperar terminar a validade do antigo. A taxa para fazer o passaporte é de R$ 156,07. O passo a passo para solicitar o documento está no endereço www.dpf.gov.br. A autorização de viagem internacional para crianças e adolescentes desacompanhados ou apenas com um dos pais estará agora registrada no passaporte. A ideia é agilizar e facilitar a vida dos viajantes. A empresária Rosa Maria Fenó é uma avó coruja. Ela sempre procura arrumar um tempo para ficar com os netos. Eu sempre sonho muito, né? De viajar com eles nas férias, de poder passar um tempo fora,
de poder mostrar outras coisas, né? Mas ela conta que enfrentou dificuldades por causa da burocracia necessária para juntar a documentação para viajar com as crianças, sem a companhia dos pais. Primeiro pedia para os pais, né? Os pais autorizavam, mas aí corre para o juiz, aí aquela coisa toda demorada. Então tudo isso era bem estressante. A dificuldade que a dona Rosa passou para conseguir toda a documentação necessária para viajar com a neta acabou. É que a partir de agora, a autorização para que crianças viajem sem a companhia do pai ou da mãe vai constar no passaporte e não vai ser mais necessário tirar toda a documentação cada vez que for viajar. Caso haja necessidade do seu filho ter um passaporte com prazo maior, fora daquele previsto na instrução normativa, isso também já foi adequado e será perfeitamente possível. Segundo a Polícia Federal, o novo passaporte não só ficou mais prático, como também mais seguro. A mudança atual, ela teve como foco facilitar a vida do cidadão e de forma que não tivermos nenhuma flexibilização da segurança. Então nós estamos aumentando a segurança, aumentando a facilidade do cidadão e agilizando muito também o nosso controle migratório. Para fortalecer a rede de enfrentamento da exploração sexual de crianças e adolescentes no Brasil, 22 capitais brasileiras sediaram uma série de ações de prevenção e combate a esse tipo de crime. O repórter Ricardo Carandina tem os detalhes sobre esse assunto. Boa noite, Ricardo. Olá, muito boa noite a você e a todos. Aline, nessas 22 capitais, mais de 2 mil pessoas participaram de palestras promovidas pelo Ministério do Turismo, em que foram discutidas estratégias para prevenir e enfrentar a exploração sexual de crianças e adolescentes. Ao vivo com a gente aqui no NBR Notícias, Adelino Neto, do Ministério do Turismo. Bem, coordenador, o que é que foi discutido nessas palestras? Que informações os participantes receberam? Boa noite. Boa noite. O Ministério do Turismo, este ano de 2014, reforçou a rede de proteção à infância. Nós levamos em todas essas capitais brasileiras e a toda a população e o público presente a questão da importância da denúncia no Disque 100. Apresentamos também o manual do multiplicador do Ministério do Turismo, onde ele ensina a questão da implantação de um plano de ação em relação à exploração sexual de crianças e adolescentes no turismo. Além disso, divulgamos o aplicativo no smartphone chamado Proteja Brasil, onde com um simples toque, as pessoas de modo anônimo, 24 horas por dia, também chegam ao número 100. Porque é importante denunciar. E a quantidade de denúncias ela tem aumentado no Brasil, com toda essa conscientização que o Ministério do Turismo tem ajudado em toda essa rede nacional de proteção à infância a divulgar. A denúncia, ela pode acabar por inibir a prática desse crime? A denúncia, ela nos ajuda muito, porque todo o sistema de prevenção à exploração sexual de crianças e adolescentes, ele é montado em relação a essa questão. Então, quando a pessoa denuncia, ela fala, né, todas essas denúncias, elas são verificadas e os casos que são levados a cabo em relação a isso, eles são remetidos aos órgãos de proteção. E com isso, existe toda uma inibição dessa questão, porque o que nós queremos é a sustentabilidade social do turismo, porque não adianta vir o turista de qualquer maneira para o Brasil dentro dessa atividade econômica crescente, agora explorando crianças e adolescentes, porque é dever do Estado, é dever da família e da sociedade a proteção integral de nossas crianças e adolescentes. E por isso o Ministério do Turismo reforçou toda a rede com essas ações de sensibilização. De que forma que os empresários do setor de turismo podem contribuir para evitar a prática desse crime? São um dos nossos maiores aliados. Então, os empresários, eles podem capacitar o seu pessoal, sinalizar, por exemplo, no caso do hotel, ou pousada, ou restaurantes e bares, onde tem que colocar lá uma placa que tráfico e exploração sexual de crianças e adolescentes é crime. Porque dentro desse contexto, nós sempre divulgamos e reforçamos, também através de campanhas, que é a campanha permanente do Ministério do Turismo, que é a campanha Proteja, onde nós enviamos cartazes, folders, né, banners, onde se diz que turismo sexual, nesse contexto da exploração sexual de crianças e adolescentes, não é turismo. Isso é um crime, que aliás se tornou um crime hediondo neste ano. Ou seja, o jogo está sendo endurecido, né? O Brasil está mostrando como vem tratando a questão da proteção à infância. Então é importante que o
pessoal dos hotéis, bares, restaurantes e todos que fazem parte da cadeia do turismo reforcem essa capacitação junto ao seu pessoal, estimulando a denúncia, principalmente no Disque 100, que é o número que o Ministério do Turismo apoia. Então, muito obrigado pelas informações e pela entrevista, Adelino Neto, do Ministério do Turismo. Este ano, só entre janeiro e julho, portanto no primeiro semestre, aí, foram registradas mais de 3 mil denúncias de exploração sexual infantil, de acordo com dados da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República. Aline. Ricardo Carandina, muito obrigada pelas informações e pela entrevista ao vivo. O setor de transporte aéreo teve um aumento de faturamento de 2,1% no terceiro trimestre de 2014 aqui no Brasil, em comparação com o mesmo período do ano passado. A pesquisa do Ministério do Turismo mostra que 73% das empresas aéreas ouvidas afirmaram ter reduzido seus preços de agosto a outubro deste ano. De acordo com o estudo, a taxa de ocupação dos voos domésticos em setembro de 2014 foi de mais de 78%. O comércio varejista vendeu mais em outubro. O volume de vendas cresceu 1% em relação ao mês anterior. Os dados divulgados hoje são da Pesquisa Mensal do Comércio, o IBGE, e mostram ainda que a taxa é superior à registrada em agosto. No mesmo período, a receita nominal, que é o balanço entre as despesas e os ganhos, foi de 1,3%. 7 dos 8 segmentos analisados tiveram crescimento. Entre os destaques estão veículos e motos e material para escritório, informática e comunicação. As vendas de tecidos, vestuário e calçados também subiram, assim como os materiais de construção e os artigos farmacêuticos e cosméticos. E o IBGE também divulgou hoje uma pesquisa sobre o empreendedorismo no país. O levantamento analisou a situação das empresas de alto crescimento, aquelas que aumentaram em pelo menos 20% o número de empregados durante 3 anos seguidos. A publicação constatou que em 2012, o Brasil contava com cerca de 35 mil empresas de alto crescimento, o que representava 0,8% do total de empresas ativas e a 7,6% do total de empresas com 10 ou mais pessoas empregadas. Essas empresas empregaram 5,3 milhões de pessoas e pagaram mais de 100 bilhões de reais em salários. Os setores de maior atuação destes empreendimentos foram comércio e reparação de veículos, a indústria de transformação e construção. A publicação completa pode ser acessada na página do IBGE. Cerca de 150 milhões vão ser liberados para municípios e estados brasileiros realizarem a prevenção e o controle da dengue e da febre chikungunya. Os recursos vão ser pagos pelo Ministério da Saúde em uma única parcela. Do total, 121 milhões de reais serão destinados às secretarias municipais de saúde e 28 milhões de reais às secretarias estaduais. Em contrapartida, os municípios precisam cumprir algumas metas, como disponibilizar agentes de controle das doenças. Tanto a dengue quanto a febre chikungunya são transmitidas pelo mosquito Aedes aegypti. Alguns dos sintomas são febre alta, dor muscular e nas articulações. Foram divulgados nesta sexta-feira os gabaritos do Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, realizado por detentos e por quem cumpre medidas socioeducativas. Mais de 30 mil pessoas fizeram o exame, que foi aplicado esta semana. A edição deste ano teve um crescimento de mais de 25% em relação a 2013. O gabarito completo você confere no site que aparece aí na sua tela. A Força Nacional de Segurança vai ficar por mais 180 dias no estado de Sergipe. Os agentes de segurança estão no estado desde o dia 27 de maio. Eles atuam na área de perícia forense, como em testes com armas de fogo. O Brasil dá mais um passo para integrar o seleto grupo de países que detém tecnologia para a construção de submarino nuclear. A presidenta Dilma Rousseff inaugurou hoje a primeira etapa da unidade de fabricação de estruturas metálicas, que está sendo implantada pela Marinha em Itaguaí, no Rio de Janeiro.
É nessa base naval, na cidade de Itaguaí, na região metropolitana do Rio de Janeiro, que o primeiro submarino nuclear brasileiro vai ser produzido e entregue à Marinha em 2023. O equipamento de defesa faz parte do Programa de Desenvolvimento de Submarinos da Marinha, que é fruto de uma parceria estratégica firmada entre Brasil e França em 2008. A presidenta Dilma Rousseff visitou o local pela terceira vez nos últimos 4 anos para inaugurar o prédio principal onde vai funcionar o estaleiro. O submarino nuclear vai ser montado com cerca de 36 mil componentes entre peças, sistemas e motores. A parceria estratégica também prevê transferência de tecnologia. Engenheiros navais brasileiros já conheceram os submarinos nucleares na França e vão adaptar o conhecimento para o primeiro submarino nuclear brasileiro, que vai ser inteiramente construído aqui no país. Empresas brasileiras da área naval também estão trocando informações com empresas francesas para fornecer a maior parte da engenharia necessária para o projeto. Em um futuro cada vez mais próximo, a Força Naval Brasileira poderá inscrever mais um feito na sua história: ter contribuído decisivamente para que a nossa nação, para que o nosso país integre o seleto grupo de 5 países integrantes do Conselho de Segurança das Nações Unidas que dominam a tecnologia de construção de submarinos com propulsão nuclear. O submarino nuclear consegue patrulhar extensas áreas em alto mar sem ser detectado e navega em alta velocidade por longos períodos. Também vão ser construídos outros 4 submarinos convencionais movidos a diesel e energia elétrica. O primeiro vai ser entregue em 2017 e o último em 2021. O investimento total no programa é de R$ 28 bilhões. 9 mil empregos diretos e 32 mil indiretos vão ser gerados. O Brasil é, pois, um país pacífico e assim continuará. Isso, no entanto, não significa descuidar de nossa defesa ou abdicar de nossa capacidade dissuasória. Ao contrário, nossa capacidade de manter a paz será tanto maior quanto mais bem equipadas estiverem nossas forças armadas e mais forte for nossa indústria da defesa. Veja mais imagens do estaleiro em nosso canal no YouTube. O endereço é esse que aparece aí na sua tela. Ainda no estado do Rio de Janeiro, no município de Piraí, a presidenta Dilma Rousseff visitou o Centro Integrado de Educação Pública, uma escola em que todos os alunos e professores têm computadores portáteis. A estudante Nayara Ramos usa sempre o computador nas aulas de história. Ela está no 8º ano do ensino fundamental e conta que o estudo fica bem mais interessante com o uso do equipamento. Antes não tinha o computador, era tudo mais difícil, agora tudo mais prático, as aulas, tudo. Tamires, também do 8º ano, diz que até aprende mais quando usa o computador. Agora com o computador fica mais fácil da gente aprender mais rápido, porque o computador ajuda bastante. Nayara e Tamires participam do programa Piraí Digital. Criado há 10 anos, o projeto facilitou o acesso às novas tecnologias. Atualmente, 5.600 alunos da rede pública municipal de Piraí têm um notebook como esse. Além disso, o projeto leva a internet de graça a 21 bairros da cidade por meio da rede sem fio. Hoje, a presidenta Dilma Rousseff veio conhecer de perto o trabalho desenvolvido por alunos do 8º e 9º ano do ensino fundamental do Centro Integrado de Educação Pública, o CIEP. Nas aulas de robótica que fazem parte do Piraí Digital, eles aprenderam a montar pequenos robôs. Para esta professora, até a maneira como o aluno vê a escola mudou depois da implantação do projeto. Ele tem mais prazer em vir para a escola, porque a escola deixa de ter aquela imagem muito tradicional e passa a acompanhar esse interesse do aluno, porque aí fora a informática ela está em tudo. Né? Então eu acho que esse recurso veio a nos auxiliar enquanto professores justamente por isso. Porque a gente tem a tecnologia como aliada, até para que a gente possa chamar mais atenção desses alunos aqui para a escola.
Crianças de todo o país entram no clima do Natal. A campanha Papai Noel dos Correios, que completa 25 anos, vai atender mais de 300 mil cartinhas em todo o país. E aí, palmas pro Papai Noel! O Papai Noel hoje é um funcionário dos Correios. O sorriso no rosto das crianças mostra a alegria delas com a visita do Bom Velhinho à escola, que fica a 30 quilômetros de Brasília. Ana Marília ganhou uma bicicleta. Eu queria agradecer pro Papai Noel pela minha bicicleta e queria dizer que eu sempre vou acreditar nele. Já o presente escolhido pela irmã, Bruna, foi uma boneca. Esse é o presente mais legal que eu já ganhei na vida. A mãe, Maria do Carmo, afirma que não teria condições de presentear as filhas com esses presentes. Eu acho esse projeto legal, muito importante, né? Porque nem todos, na maioria dos pais, não tem condições de dar, né? A campanha Papai Noel dos Correios existe há mais de 25 anos. Os pedidos são escritos pelas crianças e as cartinhas são adotadas por empresas ou voluntários. E os presentes entregues pelos Correios nas escolas. Apenas aqui no Distrito Federal foram entregues mais de 15 mil presentes a 42 creches e instituições públicas de ensino, como esta. A alegria dessas crianças recebendo esse presente, isso nos causa uma alegria, acho que do mesmo tamanho da delas quando recebe o presente, né? Quem acompanha percebe isso, a importância desse projeto e a generosidade dos padrinhos, né, e a alegria dessas crianças. Até agora, em todo o país, foram adotadas 308.216 cartas, das 524.494 selecionadas pelos Correios. Em 3 estados, ainda é possível adotar as cartinhas. Esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal no Portal Brasil. Para você, uma boa noite e um ótimo fim de semana. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.